12h22, diretor, coloca a imagem do tamanduá mirim aí pro Sidney Schenkel, que é amazônida de Rondônia, tem um roraimense lá no lavrado de Roraima, eu sei que tem um tamanduá bandeira, aquele é grande, né? E esse aí foi um encontro inusitado, o pessoal tava dizendo ali dentro, viu, Sidney? Coloquei exatamente para isso. O batalhão ambiental fez lá o resgate do animal, o pessoal tava na dúvida. Olha só os caboclos que a gente tem aqui. É tatu ou é tamanduá? Mas, rapaz, se ajeite. Sidney, olha, é um prazer tê-lo conosco aqui no programa agora. Principalmente fazendo parte do nosso programa durante toda esta edição. Queria que você deixasse o telefone de contato, falasse da tua agenda. Tá ganhando um capilé legal aí, tocando sertanejo? Graças a Deus, agora beleza, tá dando pra ganhar um pouquinho. Né? Eu vou deixar logo os dois números, que pode o cara não conseguir dar fora da área 1, né? E não deixar logo, de contratar por causa disso, né? Então é 9274-5706 e o 98145-6080. 85. É 6080 ou 7085? Não, no, é 8145-6080. É 80, minha gente. Vamos corrigir ali, que ali na tela tá 85, mas é 80. É. Você aí do outro lado que quiser contratar aqui o trabalho do Sidney Schenkel com muito sertanejo, é só ligar para esses números, né? Isso. Na verdade, é uma mistura interessante, né? A gente tava conversando ali nos bastidores, tem a rocha também, né, Sidney? É, hoje o sertanejo te dá essa oportunidade de mostrar vários ritmos dentro do mesmo contexto, né? Que é, a gente canta a rocha, a gente canta o brega, a gente canta o forró meio batidão, faz o bailão sertanejo, as modas caipira que eu mostrei uma aqui também. E o arrocha que eu vou fazer agora no final. Então vamos fazer isso. Canção. Vamos encerrar o programa no ritmo de Sidney Schenkel. Vai ter show onde? Eu queria convidar o pessoal para hoje à noite, a partir das 18 horas, já tem música ao vivo lá na Cachaçaria do Rancho, né? Toda sexta-feira, mas eu entro a partir das 23 horas até amanhecer o dia lá com o pessoal. Onde é que tá essa Cachaçaria do Rancho? Cachaçaria do Rancho é em frente ao Aeroclube. Onde é o Rancho Sertanejo, mas a gente faz na Cachaçaria do Rancho, que é um pouco mais acima do... Sidney, obrigado pela participação, pessoal. Obrigado por ter vindo aqui e participar com a gente de mais uma edição do Agora. Você que está em casa, muito obrigado pela audiência. Tenha um excelente fim de semana. A gente se vê na segunda-feira. Se Deus quiser, uma ótima tarde para você. Até a segunda. Fica com o Sidney. Vamos lá. A Pedrinha. Segura na rocha aí. Começa dizendo, amor, que eu nunca te fiz feliz, que eu não era nada do que sempre briguei e que não senti nada, que eu não era nada que você pensava e eu só decidi que hoje eu vou sair sem preocupar, eu vou me divertir, já que agora eu não preciso me explicar. E com certeza você vai me falar que eu já tô, que tô, eu tô pegando mesmo. Tô praticando a lei do desapego, que diz que não preciso me apaixonar. Pra ser feliz eu não preciso me entregar e eu já tô, que tô, eu tô pegando mesmo. E sei que você vai ficar sabendo que tô feliz sem você do meu lado. Hoje eu tô livre na biquíni desapegado. Simbora, meu povo! Cachaçaria do Rancho hoje à noite. Abraço ao pessoal de Carauari. Valeu! Deixa de dizer, amor, que eu nunca te fiz feliz, que eu não era nada do que sempre quis e que não senti nada, que eu não era nada que você pensava e eu já decidi que hoje eu vou sair sem preocupar, eu vou me divertir, já que agora